Tira pra ali o Nelson. Entrou na área, fez o giro, vem a copiar, arriscou pro gol! Tenta pressionar a marcação da equipe da Copiara. Melhor pro Anthony. Pressiona. Recebeu com ela, Fernando. Calibrou, puxou, bateu. Fernando! Na barreira, formada pelo goleiro Juan, pelo Renan, vem pra cobrança, autorizado, partiu, bateu, defendeu, olha o rebote! Vem o Ferroviário. Vem descendo pra ponta, olha o Ferroviário chegando. Recebeu com ela, cara a cara, bateu pro gol. Oh! Gol! Do Ferroviário! Pro Ferroviário, pro cruzamento. O passe era pro João Dantas. Tentou o toque. Fez o passe pelo meio. Calibrou, puxou, arriscou direto pro gol. No travessão, a pancada, o toque de cabeça, pintou a virada!